Nessa segunda-feira, 19 de dezembro, o Tribunal Regional Eleitoral irá diplomar os políticos eleitos nas eleições municipais realizadas em 2 de outubro de 2016 em Tapes. A cerimônia de entrega dos diplomas ocorre às 14h30 da tarde na Câmara Municipal de Vereadores. Os vereadores eleitos são Kátia Iribarren e Laguardia, do PMDB, Eduardo Simchen, do Democratas, Fabiano Dumer, Marcos Vigolo e Rosane Pinzon, do PP, e Leonardo Petri, Sérgio Ovan e professora Verônica, do PDT. Além do prefeito reeleito, Silvio Rafaele, e seu vice, Sérgio Marocco, do PDT.